A polícia investiga um crime que vitimou um homem de 36 anos em Governador Valadares. Segundo a polícia, a possível motivação seria um desacordo comercial entre a vítima e a dupla criminosa. Paulo Luciano da Silva morava no estado Capixaba e morreu depois de vir à cidade votar no último domingo. A reportagem está aqui, pode balançar. Uma câmera de monitoramento flagrou a ação criminosa. Um veículo de cor escura seguiu a vítima. Ao parar a caminhonete na porta da casa de parentes, o criminoso emparelhou o carro próximo à porta do motorista e atirou quatro vezes. A distância e a pouca luz prejudicou o foco das imagens. Paulo Luciano da Silva, de 36 anos, foi atingido por um tiro que perfurou o crânio. Na porta do veículo, a perícia encontrou outras três marcas provocadas pelos disparos. A polícia acredita que a dupla que tirou a vida de Paulo é a mesma que tentou contra ele no bairro Jardim do Trevo. Na época, os tiros atingiram o muro e o portão da casa da vítima. O motivo foi um desacordo comercial por mandar pessoas para o exterior. O que desmanchou a sociedade entre eles. A vítima chegou a se mudar para o Espírito Santo, mas no fim de semana veio para governador Valadares votar. Ao ficar sabendo da presença de Paulo, a dupla decidiu armar uma emboscada para matar o antigo sócio. Dentro do veículo, a perícia encontrou uma pistola com nove cartuchos na cintura da vítima. A PM apreendeu um carregador da arma na casa de Paulo. Outros pertences encontrados dentro do carro foram entregues a uma tia do homem. Um rastreamento foi realizado na região e na casa dos criminosos eles não foram localizados. A polícia descobriu que a dupla conhecia a rotina e os locais que Paulo frequentava. Na noite do crime, eles seguiram a vítima a caminho da casa de um parente. Ao estacionar a caminhonete, os assassinos foram em direção a Paulo. E efetuaram um disparo a queima-roupa. Outras imagens de câmeras na região e informações de parentes para esclarecer o caso são procurados pelas forças de segurança. Os criminosos continuam foragidos.